Bom, meus queridos amigos, voltamos no canal com Jurassic World. Vamos ver o que temos aqui para poder fazer no eventozinho. Deixa eu ver se tá tendo algum evento interessante pra gente poder pegar e concluir. Opa, tá tendo exclusivinho aqui, calma aí. Uma tentativa só, mas custa também a tentativa, né? Tá cheirinho. Apesar que ele tava longe, então a gente não vai conseguir dar tanto dano assim como normalmente. É, já foi. Pelo menos 37. Recorde, primeira vez que eu tento pegar ele também, né? A gente consegue o recorde de novo. E lembrando pra você que é novo no canal e ainda não é inscrito, já se inscreve aí no canal, deixa o like no vídeo, compartilha com seus amigos também que gostam de Jurassic World a live. E é isso, cara. Aí, com Carnotaurus, eu acho que esse daqui é novo, se não me engano, né? Novo, pra mim, a maioria é nova, mas eu acho que ele lançou recentemente também, se eu não me tô enganado. 208, beleza, beleza, beleza. DNAzinho, tranquilo, deixa eu ver o que a gente tem pra recuperar aqui, vamos recolher tudo. Tranquilinho, vamos sair. Deixa eu dar uma olhada no que a gente tem pra coletar também no diário, né? Incubadora grátis. Vamos dar uma olhada, dinheiro. Tranquilo, eu tenho 12.622 moedas. Aliança, aqui temos algumas missões. Deixa eu recuperar isso aqui, é pra... Inclusive, se você ainda não tá na nossa aliança e quiser entrar, tá, cara? É Sudin o nome da aliança, pra quem não conhece. Pra quem já conhece, é isso aí. Continua sendo a mesma aliança, tá? É Sudinzinho. Tá lotado agora, mas eu vou dar uma hypada nessa daqui. Eu vou ver se eu consigo trocar algumas pessoas que pararam de jogar e vai abrir espaço pra quem quiser jogar também, beleza? Vamos ver a... Opa! O que é isso daqui? O Loro Titã, nova criatura. Vamos pegar. Tenho 6 chances de conseguir esse dino novo aqui. 4. Pera aí. Pera aí. Mais uma. É, 38 foi bem pouquinho. Mas eu acho que eu consigo. Se aparecer mais 6 vezes, é mais 5 vezes no caso, eu acho que eu consigo pegar tranquilo, viu? Não parece ser difícil pegar esse bicho, não. Tranquilinho, tranquilinho. Peguei 38 na primeira tentativa. No máximo ele deve ter o quê? 200 de DNA pra gente conseguir desbloquear a primeira versão dele. Não é nada difícil, não, mano. Não é nada complicado, na verdade. Nada complicado, meu amigo. Nada complicado. Vamos ver o que a gente conseguiu. 38 de 100. Deve ter ele aqui em outro spot. Aqui, ó. Vamos de novo. Primeira de 6. Tranquilo. 4. Essa foi ruim. 4. Essa foi muito ruim, na verdade. Muito ruim. 20. A gente conseguiu quase nada, na verdade, né? 20 pontinhos é basicamente nada. 12.722. Eu ainda tô nas mesmas moedinhas ainda, padrão, que a gente conseguiu no último vídeo. Triste, viu? Eu pensei que por evento a gente conseguia um pouquinho mais aí. Pensei que tava tendo algum evento legal pra gente fazer. Algum evento de chefe, no caso, eu tô falando, tá? De chefe de boss. 58 de 100. Mais algum... Opa, mais uma tentativa aqui. Calma, você não, meu parceiro. Ah, é verdade, a gente dava pra gente dar uma olhadinha no santuário, né? Pra farmar um pouquinho de DNA de alguns dinos. Eu tinha parado de fazer isso daí faz tempo. Concentração. Caraca, mano. Pô, me empenhei aqui, 43, mais uma a gente consegue ele. São 6, provavelmente vai aparecer de novo, que eu não consegui ainda. 43 a gente não bate o que a gente precisa. Eu acho que faltava mais 50, não é, pra gente conseguir? Mais 50? Se eu não me engano, era mais 50. Ou será que já foi? Porque era 50 e pouco, né? A gente conseguiu 43. Se for 57, a gente conseguiu. Se a gente tinha 57, conseguimos. A gente tinha 58. Já um dino novo aí pra conta. O que é isso aqui? Caça a moedas. Moedinha, 800. Vamos dar uma olhadinha nele? Não que eu vá, nossa, vou usar muito. Eu não sei se ele é bom. O Loro Titã, é um ômega. Eu lembro do pique dos ômegas que a gente tinha, né? Que existia aí pra gente poder mexer. Tem 495 de dano, 103 de velocidade, 5% de chance de defesa, 125% de chance de acerto crítico. Dano crítico. E esse aqui que seria? Chance crítica? Qual a diferença de dano crítico e chance crítica?
Isso aqui é pra gente comprar um negocinho, né? Oferta única, sim. Desejo recusar. Aqui a gente não vai mexer em nada. Esses itens também eu não vou usar em nada. Não quero upar ninguém, não quero upar de nenhum. Tô tranquilo. O Louro Titã é um dos ômegas que eu tenho agora, na verdade, porque eu tenho outros, né? Eu tenho um que é um Carnotauro, um Carnoraptor, Carnoraptor não. Eu tenho um outro que é um Carnotauro, se não me engano. Que a gente também tem aí, que é um ômega também, tá? Que a gente pode usar. Vamos de batalha. Eu vou com os meus mais assim, né? Vou com minha Rex. E vou com o meu Megalotops também, que é um que eu gosto de usar bastante. O Alloraptor falaram pra mim em comentários que ele não é mais tão hypadinho. O bichinho já passou, já deu o que tinha que dar. Tá meio fraco, né? Já tá meio ultrapassado, tadinho. Gostava bastante de usar ele. Falando também da Rex, que eu lembro que eu tinha uma estratégia específica pra usar com ela, né? Só que eu não lembro como é que faz. Falaram pra não usar o primeiro ataque de primeira, não, o ataque mais rápido, no caso. Eu vou mais por somatória sempre. Deixa eu dar esse hit aqui. Eu sempre vou mais por somatória. O ataque rápido bom é que aumenta o dano no segundo ataque, né? Eu já levei 2.463 contra-ataque de atração. Aumentou o dano. Tomei 2 hits. Caraca, não. Eu vou de hit. Eu provavelmente vou levar. Porque vai aumentar meu dano. Levei. O próximo eu espero ser mais rápido. E eu já levo. Ah, não posso perder nenhum dino. Que legal. Que legal, que legal. Esse daqui eu não sei se eu levo com um hit só. Não lembro. É, ele é limitado. Isso é difícil, porque eu acho que eu vou perder. Acho não. Perdi. Eu nem vi que era só um. Só podia perder uma vez só. Se tivesse visto, eu tinha mudado de dino. Nem vi. Tem outra chance pra fazer isso aqui? Eu nem cheguei a ver, cara. Era só uma oportunidade aí pra gente conseguir fazer. Se eu tivesse visto isso, a gente tinha travado logo na primeira. Se pá, teria trocado por Scorpion Rex. Porque, né, Scorpion Rexzinho... Ou não, mentira, Megalotops. Você pode ter começado com Megalotops. Usar que você não poder trocar, não perder nenhum dino, fica sempre muito difícil, cara. Opa, tá tendo evento? Calma aí que eu vou ver. Opa, né, esse aqui a gente já pegou, não precisa nem pegar de novo. Cadê o evento dourado? A gente não pode fazer nenhum mais uma vez, né? Ah, não, dá pra fazer sim. Vamos tentar de novo. Só que eu vou mudar a estratégia. Eu vou mudar a estratégia, vou com a Rex e eu vou dar o hit rápido antes. Não vou não, vai. Ele vai dar o escudo, não tem como que eu dar o primeiro dano rápido. O bicho é mais rápido que eu. O hit, eu vou tomar um contra-ataque absurdo, pelo que eu sei. Agora, se eu não levar ele, aí sim eu vou ficar em choque. Eu vou falar, meu Deus. É, realmente, meu Deus. Não sei o que eu faço com esse jogo. Acho que pra mim já foi isso o tempo já desse game, cara. Eu não consigo. Nível 19, lendário. Nível 20, épico. O cara me finaliza mais fácil, tipo. E ainda sou um carinho. Eu tenho vontade ainda pela velocidade. Beleza, cara. Desisto, ignoro totalmente. Não tentarei novamente, deixa quieto. Deixa quieto. Ah, licença. Aqui a gente já pegou recompensa, né, das batalhas que a gente tinha feito PVP, já peguei. Tá tendo evento desse lendário, só que esse lendário é um saco pra fazer, cara, meu Deus. E ele nem vale tanto a pena. Nem vale tanto a pena, pelo menos eu acho que não vale tanto a pena. Esse épicozinho aí é mais tranquilo, deixa eu recolher alguns itens aqui. Vamos dar uma olhada no santuário pra gente colocar alguma criatura. Acho que seria interessante se a gente colocasse. Seria interessante, não, seria bem interessante, na verdade. Deixa eu pegar aqui. Vamos no santuário, vamos colocar alguns dinos. Eu sempre tenho como padrão pra farm. Esse tiozão. O Velociraptor. E também esse tiozinho. São padrões de farm, cara. Sempre tem que fazer farm com esses daqui. Pode upar aí. Você também. Vou pegar o Velociraptorzinho. 31 de DNA, mais esse daqui. Vou colocar aqui mais um pouquinho. E vamos colocar no Sinoceratops também. Vou colocar alimentar, vamos interagir e jogar um pouquinho com ele. Boa, 5.
Eu acho que se pá, a gente até concluiu algumas missões. Concluímos. Porque ficar fazendo interação de criatura assim é sempre bom. Sempre interessante pra gente conseguir um pouco de recompensa, né? Pra gente usar e evoluir um pouquinho mais aí. Deixa eu ver o que a gente consegue fazer. É padrão ficar travando, tá, gente? Jurassic World Alive, pra quem joga faz tempo, sabe que esse jogo aqui, ele dá uns lag legal. Eles dá uns lagzinho legal aí, dá umas travadinhas. É bem legal, mas continua travando bastante. Deixa eu pegar isso daqui, vamos ver o que a gente consegue pegar. Odorzinho raro. Temos aqui os dinossaurinhos. Que é isso? É outro ômega? Ichthyo Venator, velho. Que bicho é esse? Eu acho que era por isso que eram seis chances de... Era seis chances pra poder pegar a criatura. Tinha muito dino novo. Caraca, velho, tô tentando acertar a bolinha do meio. 47, tentei acertar a bolinha do meio. Se eu tivesse atirado do nada, eu tinha feito mais ponto. Fiz 47, se pá ele é assim também. Se pá ele é assim também igual o outro. Provavelmente, na verdade, não tenho certeza. Eu acho que é. Deixa eu dar uma olhadinha. Fala, meu querido. Quanto que é? Diga-me. Diga-me tudo, não esconda-me nada. Quanto? Quanto que é, cara? 100. Tenho mais duas chances. Se brotar ele aqui no campo, a gente tenta de novo. Tem o outro. Opa! Hoje é o dia dos ômega. Hoje é o diazinho dos ômega. Eu fiquei muito tempo aí sem dar play. Concentração. Meu Deus, cara! Ah, mano, o mouse me trollou. O mouse me trollou. Eu teria conseguido. O mouse me trollou. Fui tentar acertar, o negócio travou. Deixa eu até arrumar aqui meu mousepad, que não tá indo. Não sei o que tá acontecendo. Mais uma tentativa, a gente pega ele. Basicamente eu bati o quê? 90? Se somar por aí, foi 90, 40 e 80 e pouquinho. Quase, quase 100. Mais um tech, a gente consegue completar isso daqui, hein? Ó, 89. Mais 11, se brotar de novo a gente pega. Se brotar de novo eu pego, hein? Se brotar de novo eu pego. Tem outro ômega aqui que eu vi agora. Tá cheio dos ômega. Ômega, esse Stegossauro Ungalês. Não, Ungalês. Ungulatus. Ungalês. Eu tirei isso, cara, Ungalês. É, não tem. Mas eu não vou gastar também, eu vou esperar um pouquinho, né? Porque eu já tô quase pegando ele. Pra que eu vou tentar pegar outro se eu tenho quase esse daqui também? Vou esperar um pouquinho. Deixa eu fazer um farm. Fazer um farmezito, mano. Brinquedos. Pegar aqui também. Não, esse aqui a gente já pegou. Aqui a recompensa a gente já pegou também. Torneio. Acho que não vale nem a pena fazer. Vamos fazer uma batalhazinha. Eu preciso treinar. Preciso treinar. Preciso voltar pro pique de antes. Fazia muita coisa. Fazia muita coisa aqui, mano. A gente tinha foco em muita coisa. Eu dei uma parada. Eu preciso ver quais criaturas a gente pode evoluir. Inclusive, se você tiver ideias aí de criaturas hypadas no momento, é interessante aí. Se você quiser passar pra mim nos comentários. Scorpion Rex geração 3 contra Scorpion Rex geração 2. É um épico contra um exclusivo. Ele não toma... Ah, não, ele vai tomar sim. Não lembro se fica com dano prolongado. Fica. Ele deu atordoamento em mim. Eu não pego atordoamento. Dano reduzido. Tomou dano prolongado. Eu vou dar um hitzinho só pra levar de primeira. Levamos logo. De primeira não, né? Pra gente já levar um logo. Rape kill. Monolometro longe. Vou colocar um escudinho, cara. Ele é um lendário, inclusive. Vou reduzir esse negócio, vai sair daqui a pouco. Aumenta a chance de acertar um crítico, impacto de distração. Tá tentando reduzir mais ainda meu dano. 1003. Eu ainda tô com... defesa. Será que eu preciso dar dano prolongado? Não! Hitzinho? Dá hitzinho, vai. Dano reduzido. Vamos tentar simplificar ele. Hit. 1982. Anulamos. Aí sim quebra, meu parceiro. Vou fazer troca, não lembro. Nem vi se ele tem habilidade específica de se
segurar uma troca. Não tem, senão já teria dado. Troca ao entrar, reduzimos o dano. Espero que ele não aumente o dano dele no ataque. 267. Eu tenho um dano prolongado, ele é imune a ADP. Vão dar um dano e redução de dano nele. Vão dar uma redução de dano e redução de velocidade, no caso. Diminui velocidade. Beleza, consigo ser mais rápido? Consigo ser mais rápido. Meu DP eu vou guardar pro próximo, obviamente. Eu vou dar redução de dano de novo. Se ele trocar de boa também. Não trocou, levei. Tranquilo, tenho minha DPzinha, vou usar no próximo. Se não tiver resistência a dano prolongado. Ele é Kogama, cara. Eu não posso ter uma criatura que eu realmente não curto, velho. Ele tem resistência a DP, ele não é imune. Eu morri, né? Obrigado, 2060, morreu. Vamos com o nosso Indoraptor mesmo, vai. Indoraptorzinho. Vamos colocar um desviar topzera aqui. Eu sou exclusivo, na teoria eu tenho que ter mais habilidade aí. Vamos ver. Dano reduzido. Eu tenho um contra-ataque, se não me engano, né? Eu aumento meu dano e fico dele. Aumentar o ataque, ele é imune a redução de dano. Ué, estrela. Aí ficou difícil. Hit kill, se pá, se eu ficar vivo. 2060, vai tomar um hit. Dano reduzido, vai aumentar meu dano, diminuiu dele, só que ele não tem. Ele é imune a redução de dano, isso é chato pra mim. Acho que eu não levo de primeira. Ok. 2082, perdi um dino só. Apenas um dino só. Só porque ele bugueou mesmo. 3.299, ganhamos aí uma incubadora, algumas moedas. E felicidade também. Deixa eu colocar pra abrir essa incubadora. E deixa eu ver se apareceu de novo. Eu tô enrolando pra ver se aparece de novo o ômega. Pra ver se aquele ômega brota de novo aqui. Porque eu peguei um. Falta mais um pra gente pegar dois. Concorda? Mais um a gente consegue aí completar esses dois ômegas. Pelo que eu vi tem três. Nesse evento que tá tendo aqui dos ômegas. Pra gente conseguir pegar. Podia aparecer ele de novo aqui, né? Eu já peguei dois... Mais um, cara. Pelo amor de Deus. Só mais um. Eu não queria pegar esse daqui, ó. Porque a gente já tem ele. Eu queria pegar um que eu não tenho, né? Seria mais interessante se a gente pegasse um que a gente não tem ainda. Ah, cara. Aí é triste, hein? Aí é meme, hein? Ah, não, mano. Aí é triste. Eu queria pegar o bichinho. Ataque. Aqui pra evoluir não tem mais ninguém, né? Tem esse tiozão. Pra criar também, eu acho que eu não tenho ninguém. Quais criaturas que tem aqui que tem a possibilidade de criação? Nossa, tem um dino pra caramba, hein? Tem esses daqui, o ômega que a gente já tá indo atrás. Tem um outro aqui que, se não me engano, é ômega também. Só pela moldura eu acho que é. Ah, não, é épico. Tem esse daqui, esse daqui. Eu tava focado em fazer várias criaturas, né? Tem esse tiozão aqui, 174 de 200. Não, eu nem cheguei a fazer. Eu tenho os dinos, mas não no nível que eu preciso. Mas nem cheguei a fazer. Esse eu lembro que a gente tava indo atrás. De conseguir subir o nível. Porque ele é muito bom. Não vou upar esse bicho. Não vou. Eu não gosto do Giga. Giganotossauro, cara. Eu não gosto. Eu não gosto. Eu não sou muito chegado, não. Esse aqui tem que estar no nível 15 ainda. Fica meio complicado. Essa é uma das que eu queria. De Lofoboa. Só que essa daqui tem que estar no nível 15. Consigo colocar o nível 14 pro nível 15. Só que precisaria de mais DNA. Esse daqui tá de boa. Só que gastar, mano, DNA assim do nada. Porque eu queria essa daqui, ó. Eu queria essa gigante aqui, mano. Só que pra gente conseguir essa daqui, precisa dessa. Precisa evoluir o nível, colocar o nível alto. Essa daqui, se eu evoluir agora, não vai adiantar nada. Porque pro nível 15 eu não vou conseguir colocar. Então eu vou gastar dinheiro à toa. Prefiro nem tentar. E aí, pra gente conseguir mais dinheiro, eu precisaria de 60 doletinhas. A gente tem 33. Então o farm ainda vai longe pra gente conseguir mais moedas. Será que brotou? Eu tô enrolando, cara, pra ver se aparece aí o ômega de novo. Senão eu vou tentar só, eu vou tentar mais uma, gastar minha última tentativa com o ômega antigo mesmo. Se pá esses ômegas aí, a gente vai conseguir de outras formas. A gente vai conseguindo de outras formichas. O que é isso aqui? Nossa, pensei que era outro bicho. Me enrolei. Não tem. É isso, vamos nesse daqui mesmo. Pelo menos a gente já ganhou um pouco mais de DNA desse. Só pra não perder o evento, sabe? Não perder a chance de pegar. Senão a gente vai perder essa última tentativa aí e vai ficar triste. Tiro. Mais. Boa.
Olorotitã, 35 de DNA. Pegamos mais aí alguns pontinhos pra gente usar nele, caso precise mais pra frente. Não sei do que ele é vantajoso, o que ele traz de vantagem pra gente. Mas já é alguma coisa, né? Vamos combinar. Pegamos aí 14.062 pontichos. Bom, meus queridos amigos, eu vou finalizando o vídeo por aqui. Como sempre, agradeço a audiência de vocês. Fiquem com Deus.